Olá pessoal, eu sou a Sônia Montagnana Leme, do Ateliê Madame Retalhos, e hoje estou trazendo mais uma proposta de trabalho muito legal para vocês, que é mesa posta, tá? Nós vamos trabalhar, olha, com esse daqui. A gente pode chamar de suplá ou jogo americano, tá? E é uma técnica que nós fizemos assim no formato circular, como um suplá, mas a gente pode fazer também no formato retangular, que é aquele tradicional de jogo americano, tá? O legal da peça é que a gente vai aproveitar retalhinhos de tecidos que temos em casa. Podemos também aproveitar a manta, emendando essa manta, porque a manta dá para emendar no zigue-zague. Eu já ensinei isso em outros vídeos, tá? E olhem que lindo que fica. Tá? Vamos aprender? Então vamos lá. Esse pedaço de manta é uma manta R1. Pode fazer na R2? Pode. Pode fazer na manta jade? Pode também, tá? Aí fica à vontade de vocês ou do material que nessa época que nós estamos vivendo, ou o meu material que a gente tem em casa. Eu tinha a manta R1, estou fazendo todos na manta R1, tá? E vários retalhinhos de tecido. Olha aqui, ó. Já tá tudo separadinho aqui, olha, tá vendo? Retalhinhos, tiras de tecido, de todo jeito. Tá tudo aqui pra gente usar, tá bom? É o que nós vamos precisar. Tá? Então, vamos lá. Como é que nós vamos começar? Então, vamos lá. Escolhi esse daqui. Gente, os tecidinhos, não vou passar a medida porque não tem medida, tá bom? Então, eu peguei esse daqui, olha. Tá? Venho mais ou menos no centro da minha manta. Essa minha manta tá medindo 40 por 40, tá bom? Aí, eu venho mais ou menos, olha, aleatório, coloco no meio. Ok? E já vou quiltar todo. Quando eu terminar, já dá tudo quiltado. Eu estou usando na parte de cima da minha máquina a linha 60, tá? Por que que eu estou usando a linha 60? Para aparecer melhor aqui o quilt, tá? Pode usar a linha normal, que é 120? Pode usar a linha normal. É que eu acho que fica assim mais saliente, olha. Tá vendo? Aparece mais, por isso que eu troquei para a linha 60. Se você tem uma máquina doméstica, você pode usar a linha 60, mas na parte de cima, na bobina, jamais. Na bobina, vocês colocam linha normal, tá? Ok? Bom, então vamos lá. Ó, peguei um retalhinho, centralizei mais ou menos, ok? Agora eu vou vir aqui para a máquina. E vamos quiltar esse pedacinho. Então, olha, eu vou olhar agora para este lado aqui do meu calcador, tá vendo? O lado de fora dele. O meu tecido, eu vai andar, olha, alinhando com o meu calcador pelo lado de fora, ok? Então, a gente vem aqui e começa. Pode até começar fora do tecido. Ah, escapou a linha. Espera aí, pessoal. É rapidinho. Não devo ter prendido direito. Vamos lá, de novo. Então, olha, eu vou posicionar um pouquinho antes do meu tecido e o meu calcador vai correr alinhando aqui com o final do meu tecido, ok? Então, vamos. Olha, fiz a minha primeira costurinha. A próxima agora, o calcador vai alinhar com essa última costura, tá? E o tecidinho, olha, eu vou jogando ele para fora assim com a mão, ó. Vou esticando ele para fora, tá? Venho aqui, alinho com a última costura. Então, eu vou costurar olhando o meu calcador do lado de fora. Não é para agulha, não, tá? Eu tenho que fazer a linha retinha aqui de acordo com a minha última costura. Ficou desta forma. Ok? Vamos lá, mais uma, até terminar o tecidinho. Ó, sempre começo fora, vou sempre jogando o meu tecidinho pro meu lado direito. Olha, eu venho puxando ele pro meu lado direito, para ele não ficar em lugar, tá? Ó. Ah, mais uma. Sempre
Sempre puxando. Mais uma. Acho que é a última agora. Não vou fazer mais uma porque, deixa eu ver, acho que dá. Peraí. Não, não dá, tá? Então, olha, ficou deste jeito. Certo? Bom, agora existe uma ordem, tá? Pode ser no sentido horário ou no sentido anti-horário. O importante é que o próximo tecido venha ou aqui, onde está sobrando essas linhas, ou aqui. Eu gosto de fazer no sentido horário, mas não é obrigado não, tá? O importante agora é esconder essas linhas aqui. Então, eu venho aqui, olha, vejam que a parte aqui é pequenininha. Então, eu vou aproveitar um retalho bem pequeno, tá? Então, vamos ver aqui quem que eu posso aproveitar. Olha o pedacinho de pano que eu tenho aqui. Certo? Vou vir aqui, cobre, cobre. Então, ele vai. Olha, não tá medido, aqui tá torto, não sei se dá pra vocês verem, tá? Mas essa parte aqui tá retinha. Então, essa parte retinha, eu vou colocar direito com direito. Ele é um pouquinho maior que o paninho que nós acabamos de quiltar, mas não tem importância. Vocês vão ver que não tem problema nenhum. Aí, eu venho aqui e vou passar um pé de máquina. Costurei, agora eu venho, jogo pra cá, dou uma vincada aqui com a unha. Olha, escondeu aquela finalização de linha. Estão vendo? Olha o pedacinho de tecido que eu aproveitei. Certo? Bom, agora eu vou fazer o mesmo trabalho de quilt, certo? Então, sempre eu vou fazer meu quilt, olha, de dentro pra fora, pra não enrugar o tecido. O primeiro é alinhando aqui a união dos dois tecidos. Vou fazer e mostro. Alinho aqui. Gostaram da minha ideia de aproveitar os retalhos? Então, a gente tem várias ideias no nosso canal aqui no YouTube. Se você não se inscreveu, se inscreva. Toca o sininho para quando tiver novidade vocês receberem, tá? Assim vocês ficam sempre bem informados no nosso canal. Vou fazendo o mesmo serviço, faço o primeiro e vou acompanhando. Vou mostrar para vocês bem de pertinho. Olha, ficou desta forma. Ok? Bom, agora esse último tecidinho que eu coloquei, ele tem finalização de linha aqui e aqui. Se eu for acompanhar o horário, agora eu venho pra cá. Eu vou precisar de um pedaço de tecido que venha daqui até aqui. Pode passar um pouquinho? Pode, sem problema nenhum, tá? Então, vamos escolher mais um aqui. A largura, gente, não tem importância, viu? Pode ser mais largo, mais estreito, por isso que eu falei que não tinha... medida, tá? Vamos pegar esse... Olha o tamanho desse. É uma tira comprida, estão vendo? Então, eu vou usar ela para vocês verem como eu faço, tá? Então, eu venho aqui, posiciono direito com direito. Pode passar para fora um pouquinho, não tem importância, tá? Aí, vou alfinetar, porque agora tá ficando um pouquinho maior, né? A gente alfineta. Dois alfinetinhos, no começo e no final, certo? E eu venho aqui e vou cortar o excesso. Um pouquinho maior eu tô cortando. Olha, cortei um pouquinho maior aqui e aqui também passou um pouco. Não sei se dá pra vocês perceberem, mas o segundo paninho que eu costurei sobra um pouquinho. Então, eu vou sempre alinhar pelo meu tecido menor, tá bom? Então, agora eu venho e vou costurar um pé de máquina. A hora que eu virar pro direito, vocês vão entender o que eu tô falando. Tiramos o alfinete. Agora, olha, eu vou virar.
Prontinho. Olha, ele passou um pouco aqui e passou um pouco aqui embaixo. Não tem importância, tá? Agora, a partir da linha de emenda aqui, eu vou fazer o mesmo trabalho de quilt. Sempre olha, puxa o tecido, segura. Ó, fiz o primeiro. Agora o próximo, a partir da linha que nós costuramos. Conforme vocês forem colocando as tiras, o trabalho e as tiras vão aumentando de tamanho. Então, vamos supor que eu tenho várias tiras menores. Eu posso emendar? Deve. O que que eu faço? Primeiro eu emendo, depois eu costuro. Eu vou fazer o próximo passo agora, desse jeito, para vocês aprenderem. Então, olha, estão vendo? O tecido passou de tamanho, tanto em cima quanto embaixo, mas não tem problema nenhum, tá? Por exemplo, aqui, o nosso paninho inicial, ele é menor que esse último que eu costurei, estão vendo? Na hora que eu for alinhar, eu vou alinhar pelo menor. Esse verde vai sobrar, não tem importância, porque depois o paninho vira e cobre, tá? Então, vamos escolher dois tecidinhos aqui que dê pra gente emendar. Que pode ser um pedacinho deste. Gente, não tem tamanho, olha, a gente vai cortando, tá vendo? E este que é lindo. Deixa eu ver se vai dar os dois, acho que sim. Olha, então, olha, tenho dois tecidinhos aqui. Primeiro eu vou emendar. Coloco direito com direito e costuro. Virei, olha, ficou desse jeito. Agora eu venho aqui e experimento. Dá certinho, olha, sobra só um pouquinho, ok? Ó. Não precisa abrir costura, pode só vir aqui e vincar. E vejam uma coisa: o tecidinho, não sei se chega a ser vermelho, rosa, é um pouquinho maior. Olha no avesso, tá vendo? Ele é um pouquinho maior que o outro. A gente vem aqui e acerta na tesoura mesmo, olha. E assim a gente fica sentadinho, não fica um senta, levanta. Olha, emendei, não emendei? Agora eu venho e coloco direito com direito, obedecendo o menor, que é o floridinho, tá? Então eu venho aqui, coloco direito com direito, tá? Põe um alfinetinho para segurar. E vou fazer um pé de marca. Costurei, posso tirar o alfinete. Olha, agora eu jogo para trás. Quando eu jogo para trás, olha, tá vendo que tá sobrando o pano verde? Mas a hora que eu jogo para trás, esconde. Então eu jogo para trás e vinco, ó. Ficou desta forma aqui. Olha. Certo? Agora eu vou quiltar do jeito de sempre, da emenda dos tecidos para fora. Venho aqui, faço a primeira. Sempre jogando pro meu lado direito o tecido. Gente, e vou fazendo isso. Eu emendei aqui que é para mostrar para vocês uma outra maneira de aproveitar os retalhos menores. Vocês podem emendar quantas vezes vocês quiserem. Uma tira maior pode ter três, quatro emendas, vocês é que vão criando. Olha aí como é que ficou. Olha que lindo que vai ficando, gente. Certo? Ok? Agora eu vou fazer nesse sentido aqui. Então, agora, tá vendo? Aumentou a minha tira. Eu posso emendar aqui dois, três pedaços, tá? É, uma placa com um trabalho desse não precisa só ser esse jogo americano. Vocês podem fazer necessaire. Vocês podem fazer colchas, mantas, tá? Tudo com esse tipo de trabalho aqui, tá? Vou fazer mais um para vocês verem e depois já vou mostrar uma placa pronta, tá bom? Então vamos lá.
Eu acho linda essa cor. Vou pegar um pedacinho dele. Na hora de emendar, tem que obedecer a largura aqui. Se for maior, beleza, porque a gente acerta o excesso, tá? Então, deixa eu ver mais quem aqui. Ah, esse aqui é legal. Olha, eu vou pegar esse que a largura é maior para vocês verem, tá bom? Então, olha, de um dos lados, eu ponho justinho, ó, direito com direito, alinhadinho, olha. Certo? O outro lado tá sobrando, tá vendo? Tá? Então, um lado alinhado, eu venho aqui, olha, e costuro. Olha, antes de eu desvirar, ou eu vou na placa com o cortador circular e tiro esse excesso, tá? Se eu tiver uma mão boa para cortar, olha, eu venho aqui acompanhando o tecido mais escuro, eu venho e corto. Olha, ficou desse jeito, tá? Mas vai ainda faltar tecido, olha, porque se eu colocar aqui, vai faltar um pedacinho, tá? Então, vamos ver um pedacinho menor aqui. Olha, eu vou pegar esse pedacinho aqui. Olha que bonitinho esse, tá? Aí eu venho aqui. Ele também tem uma largura maior, tá vendo? Um pouquinho maior. Olha, não tem importância. Eu alinho uns dos lados, venho para a máquina. E vou emendar. Então, ficou desta forma aqui. Certo? Aí, lembra que esse daqui é um pouquinho maior? A gente deixa assim, olha, direito com direito, tá vendo? Olha, assim eu vejo o quanto está sobrando. E venho e corto. Pegar a tesoura maior. Diminuir a quantia de corte. Pronto, olha, tá emendado, ok? Agora eu venho aqui e vou posicionar direito com direito, tá? Agora, ele ficou maior até. Não tem importância, deixa sobrar dos dois lados. Como ele é grande, eu vou alfinetar. E eu alinhei pelo menor. Deixa eu ajeitar melhor aqui. Olha, tá vendo? Que era aquele primeiro que eu coloquei. Então, tá sobrando aqui e tá sobrando tecido aqui. Eu alinhei pelo menor. Venho, vou costurar. Tiro o alfinete. E viro pra cá. Vinco. Faço o primeiro quilte. Sempre puxando pro lado direito, pro lado de fora, e vou continuando, tá? Termino aqui, olha, vai ter resto de linha pra cá. Estão vendo a diferença desse pano clarinho para esses dois escuros? Na hora que eu for alinhar aqui o tecido, eu vou acompanhar o clarinho, sempre o menor. Deixa sobrar o resto, porque o pano vem depois por cima e cobre, ok? Vou fazer o quilting em tudo e mostro daqui a pouco para vocês. Bom, finalizei o nosso quilt, olha como ficou. Ok? Agora, eu procurei aqui em casa, eu peguei esse meu prato. Ele tem 37 centímetros de diâmetro, tá? Só para vocês terem uma ideia aí da medida que vocês vão precisar, ok? Aí eu venho aqui, posiciono em cima e vou riscar. Se quiser riscar com caneta no avesso, na manta, pode, tá bom? No avesso dele também pode. Eu vou riscar com giz, tá? Então, aqui, olha. Tô riscando. Então, olha, esse meu prato tem 37 centímetros de diâmetro. Risquei. Parece bem? Parece. Pronto. Que eu vou fazer agora? Eu vou costurar em cima desse risco que eu acabei de fazer.
Essa é uma costura de segurança para não desmanchar o nosso quilt. Não cortem sem a costura de segurança, porque pode desmanchar, tá bom? Então, agora eu vou fazer aqui uma costura em cima do risco do prato. Se é a primeira vez que vocês estão aqui no nosso canal, não esqueçam de nos seguir, né? E assistir os outros vídeos. Tem várias dicas, muitas ideias para vocês lá. Eu tô indo depressinho, que eu tenho uma certa experiência aqui, mas vocês podem ir bem devagarzinho, tá? Sem pressa. Pronto. Ó, fiz a costura na volta toda do risco do prato. Que eu vou fazer agora? Eu vou cortar bem rente a essa costura. Não precisa deixar margem, nada disso. Nós vamos cortar do lado, dessa costura que foi feita. Bom, meninas, cortei, olha. Vejam que a minha costura tá, meu corte, aliás, está bem próximo à minha costura, tá? Bem rente mesmo, ok? Aí o que que eu fiz? Como eu estou usando manta R1, não tem cola desse lado. Se você estiver usando a manta R2, é mais fácil porque é só pôr o forro e colar, certo? Aí eu pego o meu tecido de forro, tá? Faço que nem um rocambole aqui dele e vou fazer que nem a gente faz com papel contact, tá? Eu ponho aqui, olha, na pontinha. E vou, olha, desenrolando e puxando com a mão para não formar ar. Olha, tá vendo? Vou puxando e acertando. Aqui. Olha. Prontinho. Olha. Certo? Colei, ok? E agora eu vou cortar o excesso de tudo isso daqui, tá bom? Corto tudo isso daqui e quando a gente voltar, eu já vou pôr o viés para vocês verem, ok? Então, olha, cortei todo o excesso do forro, ficou dessa forma. Ele vai ficar um jogo americano ou suplá, dupla face, ok? Bom, se vocês colocarem o viés pronto, né, vai ficar mais fácil, eu só não garanto a durabilidade desse viés. O mais durável é o viés que a gente faz. Num outro vídeo, eu vou estar postando como eu faço, mas no YouTube tem vários tipos e modelos de como cortar o tecido enviesado, tá? Eu vou mostrar como que eu faço para emendar o viés, quando eu tô costurando aqui. Primeiro, eu começo pelo avesso, tá? Deixo mais ou menos uns 10 centímetros sem costurar, posiciono, alfineto. Aqui, olha, eu vou começar a costurar a partir desse alfinete que eu coloquei. Essa parte fica sem costurar. E sempre eu vou, olha, acertando o meu viés com o final da minha peça. Isso em qualquer caso que vá colocar viés, tá? Então, eu vou acertando e vou costurando. Então, começando aqui, olha, do retrocesso, eu vou acertando o meu tecido. Um pé de máquina e vou costurando. Olha, sempre acertando com o final do tecido. Olha, ok? Tá? Então, eu vou costurando, olha, sempre alinhando o tecido, né? Aqui. Quando estiver faltando, olha, tá quase chegando naquele pedaço, tá vendo? Aqui,
Certo? Quase chegando. O que que eu vou fazer? Eu dou um retrocesso, tiro da máquina, certo? E vou fazer isso daqui agora. Fica um acabamento perfeito, fechadinho, tá? Olha, eu faço de conta aqui que eu costurei, dobro e vinco. Ó, vinquei aqui com a mão mesmo, certo? Aí, nessa marquinha que eu fiz aqui, olha, eu vou riscar aqui, tá vendo? Onde eu vinquei, só fiz uma marquinha aqui, certo? Agora, eu vou simular o encontro da outra faixa. Olha, vem até aqui, dobrei, certo? Vamos pôr um alfinete para não escapar. Aí, eu venho, olha, com o outro também, vou simulando aqui a costura, que eles vão se encontrar. Olha, quando eles se encontram, eu coloco um do ladinho do outro. Olha, assim, ok? Também vinco e também faço uma marquinha aqui, tá? Só para a gente saber onde eles estão. Então, eu deixo bastante folga de tecido, porque agora o que que eu vou fazer? Eu vou unir em cima desse vinco que nós fizemos. Ó, vou colocar um em cima do outro. Aí, eu coloco o alfinete para ver se eu tô colocando no lugar certo. Olha, coloco o alfinete aqui. E agora, coloco o alfinete aqui. Certo? Olha, para unir os dois certinho no vinco. Jogo para trás, acerto bem. Aqui, retinho, isto. E aqui. Ok? Olha, não acertei direito, peraí. Aqui. Por isso que precisa deixar bastante tecido para a gente poder costurar com folga. Agora sim. Aí, eu venho aqui, olha, jogo para trás a minha peça e vou costurar em cima daquele vinco, ok? Com retrocesso no começo e no final, não esqueçam, tá? Você não pode desmanchar. Ainda não corto o excesso, tá? Eu venho aqui e faço uma simulação, olha, para ver se deu certo. Olha, ficou certinho, ok? Aí, eu venho e corto o excesso. Já verifiquei, vi que deu tudo certo. Olha. Certo? Gente, volto na minha costura, dou um retrocesso e termino a minha costura. Não fica aquele viés um por cima do outro, depois fica aquele vão, sabe? Faltando costura. Fica tudo fechadinho, fica um acabamento perfeito. Pronto. Olha, fica fechadinho o nosso viés, estão vendo? Tá? Beleza. Então, agora, olha, eu viro tudo aqui. Olha, viro, viro, pronto. Agora, vocês têm que tomar cuidado com o seguinte. Olha como é que eu faço. Virei tudo, certo? A peça toda. Agora, eu venho aqui, olha, dobro até chegar na minha peça. Olha, aqui tá chegando na peça. Chegou, eu vou dobrar até essa costura aqui de baixo, olha. Eu vou riscar, não, mostrar com a caneta. Olha, tá vendo a costura aqui de baixo do viés? Então, o meu viés tem que parar em cima dessa costura. Se eu puxar, vou mostrar para vocês, olha, se eu vim aqui e puxar todo esse pano para trás, eu vou costurar na pontinha. Eu vou pôr um alfinete. Olha, vocês conseguem enxergar o alfinete aqui onde ele está? Ele sai fora do viés, ele vai ficar na peça, fica horrível.
É um péssimo acabamento, tá? Essa costura tem que sair em cima do viés, certo? Então, por isso que a gente faz isso, olha. Chegou aqui, encostou na peça, eu vou dobrar e parar em cima dessa costura aqui de baixo. E vamos alfinetar, ok? Então, eu venho aqui, olha. E alfineto, olha. Dobro. E vou fazendo isso a volta toda, parando da costura aqui de baixo, tá? Olha, tá vendo? Eu vou parando, gente, olha, em cima da minha costura. Olha, vou alfinetando inteirinho, ó. Dobro, tão vendo? Aqui até encostar na peça e paro em cima da costura de baixo, aquela costura que nós costuramos na primeira vez o viés. Quando a gente dobra tudo e puxa, como eu mostrei para vocês, né, que eu coloquei o alfinete, fica uma costura muito feia. Prontinho? Agora nós vamos terminar, porque agora eu vou passar a minha costura, olha, na pontinha aqui na volta inteira, tá? Ah, tem uma dica muito legal. Pra gente ir segurando o nosso viés, olha, palitinho de manicure, tá? O palitinho de manicure vai segurando o viés no lugar dele certinho, tá? Olha, o palitinho, ele chega até quase na agulha, olha, porque não tem perigo. A nossa mão não consegue isso, olha. Eu vou segurando e vou costurando. Ó, seguro. Tá? Essa dica do palitinho é muito boa. Não tem experiência com viés, vai devagarzinho, tá? Aqui eu não posso demorar muito, porque senão o vídeo fica muito longo, tá? Prontinho, olha. Terminei, dou retrocesso. Certo? Olha como é que ficou. Ok? Tá? O que não pode é sair, olha. Aqui tá o avesso, olha. O que não pode é sair essa costura em cima do fundo do nosso suplá, tá? Ok? Deu para ver bem? Olha que lindo que ficou, meninas. Olha uma coisa, a gente não foi combinando nada, não. Estão vendo com os tecidos? Olha. Certo? Ok? Então, voltando a falar para vocês, é uma dica ótima para uma necessaire. Para uma bolsa linda, ou só a tampa da bolsa, colchas, mantas de sofá. Gente, bora a gente juntar os nossos retalhinhos e fazer bastante coisa linda, tá? Espero que vocês tenham gostado e aproveitem bastante o nosso vídeo.